Como fazer suco de tamarina? A maneira mais fácil de fazer suco de tamarina. Gente, a mulher fez suco de tamarina aqui e eu vou estar passando a receita aí como é que faz. A maneira mais fácil de fazer. Você cozinha a tamarina, aí depois você coa a tamarina, bota para esfriar e põe na. Depois que tiver frio, aí você coloca no congelador, ó. Fica uma delícia, ó. Tá pedrada aí. Tem algumas pedrinhas de gelo aí.